something that's, I use it. I actually think I'm maybe possessed with demons. I was dropped on my head when I was a kid. I've talked to some theological Christian people, and some of those people are really strong. They actually think, well, the Bible says that, that there's demons and within you or can come into you. That's the only thing I can figure out. I have, something drove me to do this. You know, the normal people just don't do this. You can't stop it. I can't stop it. It's just, it controls me. You know, it's like it's in the driver's seat. I am BTK. Yeah. And I'm the guy they're after, 100%. Dennis Rader era a definição de cidadão modelo. Casado com dois filhos, o homem era bastante conhecido em sua vizinhança. De líder dos escoteiros, chegou ao ranking de sargento da Força Aérea Americana, além de assumir uma posição de liderança na igreja a qual frequentava. Por quase 20 anos, sua esposa nunca imaginaria que o homem que dormia ao seu lado era BTK. Um assassino frio, cruel e perverso. Ele foi o serial killer responsável pela morte de 10 pessoas, enquanto desafiava a polícia, que quase não foi capaz de prendê-lo. Dennis Lynn Rader nasceu no dia 9 de março de 1945, no Kansas, Estados Unidos. Crescendo em Wichita, com outros 3 irmãos, seu pai era William Elvin Rader e sua mãe, Dorothea May Rader. A fim de conseguirem sustentar a casa e seus 4 filhos, o casal trabalhava exaustivamente, sobrando pouco ou nenhum tempo para dar atenção às crianças. Mais tarde, Dennis declarou ressentimento principalmente direcionado à própria mãe por sentir-se ignorado e abandonado. Quando olhamos para assassinos em série, conseguimos notar um padrão de comportamento exibido pela grande maioria desses indivíduos. 3 pontos parecem sempre estar presentes desde os primeiros anos de vida: a crueldade com animais, atração pela morte e fortes desejos sexuais. No caso de Dennis, suas fantasias eram sádicas, sobre torturar mulheres presas e indefesas. Com pouca idade e sem força ou recursos para tornar reais suas fantasias perversas, Dennis encontrou em animais pequenos suas primeiras vítimas. Ele os procurava para torturar e matar antes de pendurá-los como um troféu. Esse primeiro contato com a morte serviria de treino para o serial killer já em crescimento. Com o passar do tempo, suas fantasias foram crescendo e ocupando cada vez mais espaço na cabeça de Dennis. Ele agora espiava vizinhas trocando de roupa pela janela e chegou a roubar peças femininas. Vestindo algumas dessas peças, ele utilizava uma corda para praticar autoasfixia enquanto se masturbava. Dennis carregaria essa prática ainda por muitos anos, fazendo com que ficasse cada vez mais séria. Após se graduar na escola, e graças aos esforços dos pais, ele conseguiu entrar em uma universidade particular do Kansas. Aquela era uma universidade cristã afiliada à Igreja Metodista, o que pode ou não ter influenciado sua participação na igreja na fase adulta. Suas notas nessa instituição foram medíocres, fazendo com que Dennis interrompesse o curso após o primeiro ano. De 1966 a 1970, o homem fez parte da Força Aérea Americana, atuando na parte de infraestrutura e suporte, longe de qualquer zona de combate. Durante esse tempo, Dennis conseguiu chegar ao ranking de sargento antes de ser liberado da carreira militar. Movendo-se para Park City, um subúrbio de Wichita, Dennis conseguiu um emprego no mesmo mercado no qual sua mãe trabalhava. Até aquele momento, apesar das fantasias em sua cabeça, Dennis era um homem comum, ex-militar, iniciando sua vida. No dia 22 de maio de 71, ele se casou com Paula Jets, tendo com ela 2 filhos, Carrie e Brian. Bastante educado e respeitador, Dennis foi descrito como extremamente organizado e às vezes controlador. Talvez influenciado por seu período militar, ele criou diversas regras para manter a organização e funcionamento da casa e família. Em 73, Dennis foi capaz de concluir um curso em Eldorado, recebendo um certificado em eletrônica. Nos anos seguintes, o homem se afundou em livros para receber o título de bacharel em ciências, com especialização em administração da justiça. Nessa época, ele já frequentava a igreja de sua comunidade juntamente com sua família, chegando a ajudar no grupo de jovens. De todos os assassinos em série, Dennis talvez tivesse criado uma das mais perfeitas máscaras de cidadão modelo. Um ex-militar, com uma esposa e filhos, membro da igreja e agora com diplomas pregados em sua parede. Dennis inicialmente trabalhava como montador para a Coleman Company, uma empresa especializada em outdoors. Mas pelos próximos 14 anos, ele faria sua carreira instalando alarmes e sistemas de segurança residencial para a empresa ADT, ponto esse extremamente importante para a execução de seus crimes mais tarde. Com o disfarce criado, ele já poderia dar atenção ao que mais gritava em sua cabeça: suas fantasias. Dennis disse que planejou por diversas vezes fazer sua primeira vítima, mas sempre desistia no último momento. Porém, no dia 15 de janeiro de 1974, ele escolheu ir até o fim. A família Otero havia acabado de se mudar para Wichita.
Vindo de Nova York, eles procuravam mais segurança e tranquilidade naquela pequena e pacata cidade. A família era composta pelo casal Joseph e Julie Otero, com seus 5 filhos. Joseph Jr., de 9 anos, e Josephine, de 11, estavam na casa com seus pais, enquanto os 3 filhos mais velhos, Charlie, Danny e Carmen, estavam na escola. E de todos eles, a vítima escolhida por Dennis foi Josephine. Após dias estudando os horários da família, ele agora parava seu carro em uma rua próxima à residência dos Otero. Certo de que satisfaria suas fantasias macabras dessa vez, o homem caminhou até chegar à casa escolhida. Ganhando acesso pela garagem, Dennis utilizou uma faca de caça para cortar o fio de telefone preso à parede, impossibilitando que qualquer pedido de ajuda fosse realizado pelo aparelho. Assim que terminou de cortar o fio, a porta se abriu, revelando Joseph Jr. e o cachorro da família, que começou a latir. Pego no flagra, Dennis não teria mais a opção de interromper o ataque. Revelando um revólver calibre 22, ele empurrou o garotinho para dentro da casa, mantendo o cachorro trancado do lado de fora. Dennis esperava encontrar apenas a mãe e as crianças ali dentro, facilitando seu plano terrível. Porém, o pai da família, Joseph, também estava em casa para se recuperar de um acidente de carro leve que havia sofrido. Apesar de surpreso, Dennis foi capaz de render toda a família. O casal Joseph e Julie, junto com seu filho Joseph Jr., tiveram as mãos amarradas atrás das costas. Todos os 3 foram assassinados por estrangulamento, deixados no quarto do casal. Após ver seu irmão e pai terminarem daquela forma terrível, Josephine, o alvo principal de Dennis, viu o sorriso da maldade nascer no rosto do assassino. Ele levou a menina até o porão para pendurá-la pelo pescoço em um cano de esgoto. A menina, de apenas 11 anos, faleceu por estrangulamento, ficando pendurada com as mãos amarradas atrás das costas. Dennis, então, realizou atos perversos e repulsivos a fim de satisfazer suas fantasias. Toda aquela ação, desde sua chegada à casa até esse momento, durou aproximadamente 2 horas. O criminoso então roubou um dos carros da família e fugiu do local. Parando o veículo em estacionamento de um mercado, a 800 metros da casa, Dennis ajeitou o banco para que ficasse em uma altura desproporcional a ele. Seu objetivo era criar uma pista falsa, fazendo com que, em caso de investigação, a polícia não se confiasse dele por conta da posição do assento. O criminoso ainda levava consigo uma lista de itens que ele havia carregado para dentro da casa. Entre eles, sacos plásticos, faca, cordas e arma de fogo. Ao verificar sua lista, ele percebeu que havia esquecido a faca dentro da casa do Otero, retornando à cena do crime para recuperar o item. O resto de corda, bem como a lista e rascunhos de planejamento, foram queimados em um local ali perto, onde Dennis costumava brincar quando criança. Pouco tempo depois, os filhos mais velhos da família Otero chegaram em casa para encontrarem aquela cena terrível. Carmen, a outra filha do casal, ainda tentou retirar a corda do pescoço da própria mãe, que infelizmente já não estava mais viva. Sem conseguir acionar a polícia pelo telefone de casa, eles foram até um dos vizinhos pedir por ajuda. A polícia foi capaz de coletar material genético em uma das coxas de Josephine para ser comparado com amostras de possíveis suspeitos. Os investigadores notaram que cada vítima foi amarrada com um tipo de nó diferente, indicando que o criminoso tinha um conhecimento em comum. Enquanto a polícia investigava aquele crime horrível, Dennis recebia o título de escoteiro líder e se preparava para conseguir um cargo de liderança em sua igreja. Mais tarde, ele declarou que por diversas vezes, enquanto dirigia com sua esposa ao lado, ele teria escolhido possíveis vítimas quais via na rua. E esse seria o retrato perfeito do serial killer. Para quem olhasse de fora, um homem exemplar ao lado da esposa. Já dentro de sua cabeça perturbada, pensamentos e fantasias terríveis ansiavam por mais. Nos próximos 3 anos, Dennis foi capaz de fazer outras 3 vítimas fatais. Catherine Bright, Shelley Vian Helford e Nancy Fox. A polícia ainda estava para descobrir, mas Dennis já tinha criado e aperfeiçoado seu modus operandi. Ele escolheu sua vítima, sempre mulher, e começava o processo de stalking. Conhecia seus horários e com quem morava para entender o melhor momento para o ataque. Com seu kit, contendo sacos plásticos, cordas e faca, Dennis ganhava acesso à casa da vítima, cortando o fio de telefone para impedir a comunicação. Em alguma dessas casas, a empresa de segurança para a qual Dennis trabalhava havia realizado a instalação de um sistema de proteção justamente para impedir a ação do assassino à solta. Assassino esse, que conhecia aquele alarme, conseguiu desativá-lo sem maiores problemas. E pode ser extremamente perturbador entender que Dennis vendia e instalava um alarme contra si mesmo, sem que ninguém desconfiasse de nada. Já dentro da casa de sua vítima, a mulher era rendida e amarrada antes de ser estrangulada até a morte, para que então as fantasias repulsivas de Dennis fossem realizadas. Após satisfeito, o criminoso fugia do local, voltando para sua vida falsa de cidadão modelo. Diferente de outros serial killers, Dennis conseguia manter um longo tempo entre um assassinato e outro. Segundo ele, isso acontecia pois conseguia saciar suas fantasias de outra forma. Amarrado e vestido de mulher, ele agora tirava fotos de si mesmo durante o ato, na maioria das vezes usando uma máscara. Dennis revelou que isso fazia com que sentisse que fosse suas próprias vítimas, dando algum tipo de prazer ao criminoso.
Junto com essas fotos, ele mantinha um diário com a descrição detalhada de cada crime cometido. Manter fotos e descrições é uma forma muito utilizada por assassinos em série para reviverem aqueles atos cruéis. Eles enxergam seus atos terríveis como arte, e neles em especial, chamava cada vítima de projeto. Transformar pessoas em objetos descartáveis com o único objetivo de satisfazer suas fantasias indica ausência de empatia ou remorso. Pontos esses que podem ser entendidos como sinais de psicopatia. E para todos os efeitos, a psicopatia não é uma doença. É um transtorno de personalidade. O que significa que o assassino sabe exatamente o que está fazendo. Ele entende que é mal e sabe que está causando dor e sofrimento em outra pessoa. Porém, permanece completamente alheio a esse fato, muitas vezes apoiando-se em problemas familiares. No caso de Dennis, ele escolheu declarar que suas ações eram feitas pela vontade de uma entidade do mal, como um elemento sobrenatural ou possessão demoníaca. O que pode soar estranho, visto que ele era um membro bastante ativo da igreja. Em teoria, demônios seriam repelidos por pessoas e locais dessa natureza. Mas ambos sabemos que esse não era o caso de Dennis, assim como ele também não era a melhor representação de um membro da igreja. Já certo de que ninguém seria capaz de capturar o serial killer à solta, Dennis passou a desafiar a polícia através de jornais e revistas. Ele enviou uma carta para uma emissora de TV em Wichita, dizendo ser o assassino da família Otero e das três últimas mulheres encontradas. Nessa carta, ele exigia os créditos por seus crimes como se fosse algum tipo de premiação, e sugeria alguns apelidos para si mesmo. O que ficou mais conhecido foi BTK. A sigla significa Bind, Torture, Kill. Amarrar, torturar, matar. Um resumo do modus operandi de Dennis. A carta foi levada até a polícia, que ainda não havia conseguido nenhuma evidência forte o bastante para apontar um suspeito. E ninguém jamais imaginaria que aquele exemplo de cidadão pudesse fazer algo assim. Dennis foi capaz de manipular e mentir para todos ao seu redor. Infelizmente, ele faria mais vítimas. Marine Hedge, de 53 anos, seria a próxima. Após todas as barbaridades cometidas, ele ainda levou o corpo da mulher para a igreja na qual era membro, tirou fotos de seu corpo amarrado já sem vida, antes de colocá-lo em um saco preto para jogá-lo em um canteiro na estrada. Em 2004, BTK já havia virado o que é conhecido como Cold Case. Os investigadores falharam em conseguir qualquer pista forte o bastante para encontrarem o culpado pelos crimes, fazendo com que o caso fosse arquivado sem que nenhum agente mais trabalhasse nele. Temporariamente, BTK havia vencido. Também em 2004, a polícia recebeu uma carta do BTK com algumas fotos de Vicky Wegger sem vida, assim como fotos de seus documentos que haviam sido subtraídos de seus pertences. O caso BTK foi reaberto e a perícia foi capaz de encontrar sangue sob as unhas de Vicky, resultado de uma possível tentativa de luta pela própria vida. O DNA encontrado foi comparado com mais de 1.300 amostras coletadas pela polícia, mas ainda sem sucesso. A última vítima conhecida de BTK foi Dolores Davis, que teve seu corpo encontrado na rua dentro de um saco preto. Pelos próximos meses, Dennis continuou desafiando a polícia, enviando charadas e descrições que apenas o assassino saberia sobre os crimes cometidos, na tentativa de provar que era de fato o BTK. Ele ainda enviou um rascunho para ser utilizado na criação de um livro, obviamente sobre seus crimes. Dennis via a si mesmo como um ser superior, alguém acima da justiça, que nunca seria pego. E suas provocações continuaram, agora falando diretamente com a polícia por cartas e pacotes deixados em bibliotecas e lojas de material de construção. Uma das câmeras de segurança flagraram o homem deixando um pacote em uma caminhonete no estacionamento da Home Depot, antes de voltar ao seu veículo e deixar o local. Apesar de não ser possível um reconhecimento facial, ao menos a polícia agora tinha a imagem parcial de um carro. O tempo passou e BTK já não tinha mais a mesma disposição para escrever longas cartas e charadas. Por conta disso, ele questionou a polícia, em uma de suas cartas, se um disquete poderia ser rastreado. Para Dennis, seria mais cômodo digitar suas provocações do que escrevê-las à mão. Pelo jornal, os agentes responderam que não seria possível rastrear um disquete e que era seguro mandá-lo. E assim, BTK o fez. O disquete recebido pela polícia teve seus metadados analisados pelos peritos, conseguindo extrair informações importantes. Entre elas, o nome da igreja frequentada por BTK, assim como o nome da última conta utilizada para modificar o arquivo dentro do disquete. Dennis. Hoje, muita gente questiona se BTK não fez de propósito para ser pego, uma vez que perguntar para a própria polícia se o disquete seria rastreável, não parecia um movimento muito inteligente. Apesar da nova pista de suspeito, ainda não era o bastante para incriminar Dennis. A conta poderia ser a padrão do computador da igreja, sendo utilizada por outra pessoa. Os agentes foram até o local e conseguiram descobrir que Dennis estava na igreja no momento em que o arquivo do disquete foi modificado pela última vez. Da mesma forma, o veículo do homem era bastante parecido com o que mostrava na câmera de segurança do estacionamento. O que faltava para conseguirem fechar o caso era uma amostra de DNA para compararem com o material genético encontrado nas cenas dos crimes. Para não levantar suspeitas,
Os agentes conseguiram um mandado para coletar do hospital uma amostra do DNA da filha de Dennis, que havia realizado alguns testes em uma clínica. A comparação teve como resultado positivo, de forma parcial, indicando que poderia ser alguém da família da garota. Era evidência suficiente para os investigadores, que saíram à captura do serial killer. No dia 25 de fevereiro de 2005, o veículo de Dennis foi parado pela polícia. Uma revista em seu carro, casa e igreja conseguiram coletar alguns itens de suas vítimas. Agora, eles também tinham permissão para pegar uma amostra de DNA de Dennis, confirmando sua participação nos crimes. A manchete do jornal do dia seguinte declarava que ficou preso na garganta dos investigadores durante tantos anos. BTK está preso. Em seu interrogatório, ele confessou que ele era o BTK, assim como cada um dos assassinatos, contando com muitos detalhes. No dia 1º de março, Dennis ficou elegível para uma fiança a ser paga no valor de 10 milhões de dólares. Optando por um defensor público, ele se declarou inocente. Entretanto, no dia 27 de junho, Dennis mudou sua declaração para culpado, descrevendo cada um dos assassinatos, sem demonstrar nenhum tipo de remorso ou pedido de desculpas para as famílias das vítimas. Essas mesmas famílias puderam fazer uma declaração final antes que Dennis iniciasse um monólogo de 30 minutos que ele considerava como pedido de desculpas. No dia 18 de agosto de 2005, Dennis Lynn Rader foi julgado culpado por 10 homicídios premeditados, sendo condenado a 10 prisões perpétuas que devem ser cumpridas de maneira consecutiva. Serão necessários 175 anos cumpridos de regime fechado antes que a possibilidade de uma apelação para liberdade condicional seja cogitada. Dentro da prisão, Dennis foi diagnosticado com psicopatia, narcisismo e transtorno obsessivo compulsivo. BTK foi um serial killer frio e cruel que permitiu que suas fantasias repulsivas tirassem a vida de pessoas inocentes. Hoje, com 78 anos de idade e isolado dos outros presos, ele permanece cumprindo a primeira de 10 prisões perpétuas na prisão de segurança máxima de Eldorado.